Fique à vontade. Bom, pessoal, então, eu sou Marina. A gente vai falar de ultrassom pulmonar. Para quem já viu, é a mesma aula do ano passado. Se vocês, tiverem dúvidas, podem ir perguntando durante a aula mesmo, tá? E as dúvidas difíceis, Marcelo responde. A aula ficou bem densa, porque a ideia é apresentar o máximo de coisas que podem ser úteis aí ao longo dos próximos dias, já que vai começar de novo o Covid, e aí para vocês aproveitarem mais o ultrassom pulmonar mesmo. A gente vai ver um pouquinho de princípios gerais do ultrassom, só para entender as imagens que a gente vê, como faz o ultrassom de parênquima, como faz o diagnóstico de pneumotórax e como faz o LUS. Em relação aos princípios gerais, então, ultrassom. Tem um transdutor que emite as ondas de ultrassom que se refletem no tecido de acordo com as características do tecido, e essas ondas voltam para o transdutor que vai formar a imagem 2D na tela para a gente. A gente tem basicamente dois grupos de transdutores: os transdutores lineares, que são os transdutores de maior frequência, então eles formam imagens mais detalhadas, às custas de uma menor penetração. Tecidual, então a gente consegue ver em detalhes imagens superficiais, por exemplo, vaso. E o transdutor convexo de Echo, eles têm uma frequência menor, eles enxergam com menos detalhe, menor resolução, uma maior amplitude, maior penetração, maior amplitude de visualização. A diferença entre eles basicamente é o leque que eles enxergam, o footprint, né? A gente geralmente usa esse daqui, o convexo, para avaliar o pulmão, mas também dá para usar o de eco, só que ele vai enxergar uma área um pouquinho menor. Em relação aos modos, a gente tem o modo brilho, que é o 2D, que a gente está acostumado a pensar, quando a gente fala em ultrassom. A gente tem o modo M, que a gente vai usar para ver, o pulmão, que avalia o movimento do tecido em relação ao probe. E tem o Doppler, que a gente não vai usar no nosso caso, que avalia a velocidade e a direção do movimento do tecido em relação ao probe. Ultrassom pulmonar, a gente sabe, por aquele princípio lá, que o pulmão, teoricamente, não é um órgão bom para ser avaliado por ultrassom, porque as moléculas de ar pequenininhas, elas não refletem ultrassom de volta para o transdutor, elas não voltam. Então, por bastante tempo, acabou que a gente não usou muito ultrassom para isso. Mas aí, a gente aprendeu depois que existem artefatos que se formam na refração, pela refração, quando o ultrassom passa pela interface ar-líquido. E aí, esses artefatos permitem a gente inferir, então, sobre a aeração pulmonar. Além, claro, da gente conseguir visualizar as coisas que realmente são imagens que existem, então, derrame pleural, consolidação. Também dá para a gente avaliar outras coisas, como mobilidade diafragmática. Mas que a gente não vai ver nessa aula, a gente vai ver nas aulas práticas depois. E uma limitação, uma coisa para a gente lembrar, é que a visualização depende da proximidade com a pleura. Então, se for algum achado que está lá no meinho e tem um monte de pulmão bem aerado em volta, eu não vou conseguir enxergar, provavelmente, porque o ar vai atrapalhar a visualização. Mas a maioria das patologias tão próximas da pleura, a gente consegue avaliar com ultrassom. E aí a importância, tem essa questão da logística e da segurança para a gente na UTI, né? Então o paciente muitas vezes não tem condição de transporte ou não é tão fácil essa logística de transporte. E o raio-x de transporte para tomo, né? E o raio-x no paciente na UTI, por conta de decúbito, fio e tudo, às vezes é bem limitado para fazer avaliação, não é tão seguro também nesse sentido. E a gente sabe que o ultrassom pulmonar, para todos os achados, tem uma boa sensibilidade próxima da tomografia. E como é que a gente faz, então? O probe. A gente vai avaliar. O importante na prática é a gente fazer uma avaliação completa do tórax do paciente. Ajuda a sistematizar isso. Uma das sugestões é a gente dividir o tórax em seis regiões. Então, a gente passa uma linha aqui. Paracernal, axilar anterior, posterior e uma última lá na paravertebral. E uma outra linha horizontal aqui no quinto espaço, e a gente vai ter duas zonas, então, anteriores, duas laterais e duas posteriores que a gente vai avaliar em detalhes dentro dessas zonas. O probe que a gente usa geralmente é o curvilíneo, é aquele que a gente viu lá no comecinho.
Dá para usar o probe vascular para olhar a pleura se tem alguma dúvida, se a gente quer avaliar melhor, mas geralmente a gente consegue com o curvilíneo mesmo fazer toda a avaliação. E sempre apoiar o probe perpendicular ao tórax do paciente, porque senão isso vai formar um artefato que vai atrapalhar bem a avaliação, e na prática a gente vai treinar melhor isso. Mesmo nos pacientes acamados, dá para a gente avaliar a região posterior, então ou o paciente colabora, senta, vira, ou a gente vira ele, ou mesmo tenta olhar o mais posterior possível se estiver sozinho. E aí tem dois jeitos de colocar o probe no tórax do paciente. Então a gente pode fazer a avaliação com ele assim na longitudinal, e aí a gente vai ver essa imagem. Então eu vou ter costelas, uma sombra acústica formada pelo osso, entre as costelas, a primeira linha aqui pericogênica é a linha das pleuras, e eu vou ter parênquima pulmonar nessa área. Outro jeito de fazer a avaliação é com o probe assim, no oblíquo ou transversal, né? Então a gente vai encaixar o probe no espaço intercostal. Às vezes um probe maior é mais difícil, o paciente levantar o braço pode ajudar a abrir um pouquinho o espaço. E aí a gente vai ter uma imagem um pouquinho mais ampla se a gente conseguir fugir dessas costelas. Tanto faz, o importante é fazer uma avaliação detalhada. Então a gente vai ou deslizar o probe lateralmente e caudalmente, ou a gente vai de espaço em espaço. Em relação, então, aos artefatos da aeração pulmonar que a gente vai conhecer agora, a gente tem as linhas As, que são essas linhas aqui. Então, qual que é a ideia? Lembrando lá do comecinho, um pulmão bem aerado ou um pneumotórax. A gente vai colocar ultrassom no paciente e vai voltar quase nada para o probe. Então, ele vai começar a repetir a mesma imagem várias vezes. Então, é isso que forma as linhas As. E quando eu vejo isso, eu penso, aqui tem bastante ar, ou um pulmão bem aerado ou um pneumotórax. Depois a gente vai ver isso melhor. Então, olhando aqui, daqui para cá, aqui é o que está mais perto do probe, aqui é o que está mais longe do probe. A gente vê até aqui pele subcutânea, a primeira linha hipericogênica, a linha das pleuras. E aí, o ultrassom começa a repetir a mesma imagem, equidistante, porque é essa distância aqui, que é essa reverberação da linha pleural. Então, quando eu vejo isso, isso daqui é um pulmão bem aerado, que eu espero encontrar. Então, aqui no vídeo mesmo, a gente tem. Aqui o marcador é o probe mark, que depois a gente vai ver na prática também. E aí a gente tem essas linhas equidistantes, que são as minhas asas. Outro achado, então passando para outro artefato, a gente tem as linhas Bs. Quando eu vejo linha B, a gente pode inferir que tem uma alteração da aeração pulmonar, alguma coisa que prejudica a aeração pulmonar, seja no interstício, seja dentro dos alvéolos. E aí as ondas são melhores conduzidas e a gente vê esse artefato que se forma pela refração das ondas nessa interface ar-líquido. As linhas B são essas linhas que começam na pleura e vão até o fim da tela. Eu não consigo saber, olhando assim só, o que que é essa alteração de aeração. Pode ser edema hidrostático, pode ser inflamação, pode ser fibrose. Mais para frente a gente vai ver algumas coisas que ajudam a identificar, mas então qualquer coisa que diminua a aeração forma a linha B. Elas correspondem, pensando, às linhas B de Kelly ou os septos espessados, que são as linhas Bs mais distantes, e o vidro fosco forma as linhas Bs mais confluentes. Então a gente já viu essas características, começa na pleura, vai até o fim da janela, se move com a respiração, pode apagar a linha A quando cruza com ela, é mais precoce do que a linha B no raio-x, e a gente pode usar isso também para acompanhar melhor ou piora do paciente o surgimento e a redução das linhas Bs. Encontrar até duas linhas B, principalmente em base, região posterior, é considerado normal, porque você está vendo você enxergar ali o septo, né? E aí, mais do que três ou mais, é considerado patológico. Só que a gente vai ver depois também, pensando, se você tem linhas B bilateralmente, mas em região gravidade dependente, isso faz a gente pensar numa etiologia de congestão. Se você tem um achado mais localizado numa região do tórax, isso te faz pensar numa patologia mais localizada, uma contusão pulmonar, uma pneumonia. E a gente tem aqui uns vídeos de linha B. Então, começa sempre na pleura. Vou melhor por aqui, né?
Estende até o final da janela e move com a respiração conforme o paciente respira. E aí, o que eu tinha falado? Então, a gente pode usar isso também para acompanhar melhor ou pior. Então, um paciente com gesto depois da VNI, já, a gente já vê uma melhora nesse edema hidrostático no caso. E a consolidação alveolar, que é o último artefato que a gente vai conhecer, na verdade, um artefato, né? Então, quando a gente tem uma perda completa da aeração alveolar, a gente tem a imagem de consolidação, que fica parecendo um órgão sólido, esse acinzentado, parece que a gente está vendo um fígado. De novo, não dá para inferir só com isso a etiologia, pode ser uma pneumonia, pode ser uma telectasia, pode ser necrose, uma hemorragia maciça. E esses pontinhos brancos são os broncogramas. Então, pela interface ar-líquido, forma esse pontinho branco, que é o broncograma aéreo, que é a mesma coisa que ver broncograma no raio-x ou na tomografia. E aí tem a história dos broncogramas dinâmicos ou estáticos. Então, aqui nesse primeiro vídeo, qual que é a ideia? Quando a gente tem um broncograma dinâmico, a gente vê o conteúdo dentro da via aérea se movimentar nesse movimento de pistão. Então, conforme o ar entra e sai, junto com o líquido que está dentro da via aérea, nessa interface, a gente vê não só o conteúdo todo mexendo com o movimento respiratório, né, o tórax do paciente, mas dentro da via aérea, o conteúdo andando. Isso daqui é o que a gente chama de broncograma dinâmico. Tem esse outro vídeo aqui, também para ilustrar, bem bonitinho. Então, esse movimento de pistão, isso é broncograma dinâmico. E nessa mesma imagem. Ai, coisa chata. Nessa mesma imagem, a gente tem esses outros aqui, ó, que estão parados. Isso é broncograma estático. Então, eles estão andando com o movimento do pulmão, mas não é esse movimento de pistão. E aí serve para a gente ver que no mesmo ultrassom, no mesmo paciente, a gente vai encontrar das duas coisas. Então, a gente vai ter que procurar para ver se acha broncograma dinâmico. Lembrando que é importante ficar parado com o probe, porque senão você pode falsear a imagem. E aqui, o que vocês acham? Dinâmico? Dinâmico, né? Aqui a gente tem o programa dinâmico, e aqui tem um que talvez seja estático, né? Parece que não está mexendo. E nessa imagem? Parece estático, né? Mexe, mexe, mas não é esse movimento. Mexe porque o pulmão está mexendo. E para que que serve isso, né? Então, qual que é a ideia? Quando a gente tem uma consolidação, pode ser preenchimento alveolar, pode ser uma atelectasia, uma perda de geração por atelectasia. E a ideia é a gente tentar distinguir. Broncograma dinâmico não é patognomônico, não é equivalente à pneumonia, mas ele ajuda a gente a pensar na etiologia daquela perda de geração. Então, você fez ultrassom, só achou broncograma estático, não achou nenhum dinâmico. Provavelmente, essa perda de geração é a compressão de via aérea e você não vê o ar andando dentro da via aérea, então aquilo sugere uma atelectasia. Se você encontrou broncograma dinâmico e está pensando em pneumonia, pode ser que aquilo não seja só uma atelectasia, seja uma pneumonia. Mas se for uma contusão que fez uma consolidação, você também pode encontrar broncograma dinâmico lá dentro, né? Então ele ajuda a tentar diferenciar a atelectasia de pneumonia, mas o ultrassom é um instrumento que a gente vai associar a todo o resto da avaliação clínica. Então é só para a gente tentar adicionar mais alguma informação no raciocínio. E tem também as consolidações subpleurais. Quando a gente faz um ultrassom, às vezes a gente encontra um monte de linha B, só que quando você olha a pleura é irregular, tem essas mordidinhas aqui, ó. Isso daqui é consolidação subpleural. Isso sugere um processo inflamatório infeccioso, causando essa perda parcial de aeração. Elas são pequenas e geralmente delas saem linhas B. Então tem aqui um vídeo de consolidação subpleural, pleura toda mordida. Em outro vídeo tem um pouquinho de derrame pleural aqui, e as consolidações e as linhas B saindo delas. Então, isso ajuda também a gente a avaliar se isso sugere inflamação ou edema hidrostático. Consolidação subpleural igual a inflamação.
Agora, outro assunto, pneumotórax. Então, um outro achado normal, quando a gente faz ultrassom pulmonar, além de encontrar as linhas As, é encontrar o lung sliding, que é o deslizamento entre as pleuras parietal e visceral. Para eu ter lung sliding, eu preciso de dois pressupostos, que elas estejam deslizando bem e que elas estejam justapostas. E aí, vocês conseguem ver que conforme o movimento respiratório, a linha da pleura aqui tem uns pontinhos que andam. Tipo, umas formiguinhas. Isso daqui é lung sliding. Isso é a gente ver as pleuras parietal e o visceral deslizando entre si. Então, nesse outro vídeo, acho que está até melhor. De novo, lung sliding. Então, quando eu vejo isso, certamente não tem pneumotórax, porque as pleuras estão justapostas e eu vejo elas deslizarem entre si. Um outro jeito de enxergar a mesma coisa é colocando o modo M. Então, pensando que o modo M avalia o movimento do tecido em relação ao probe, o meu probe está parado, em relação ao meu probe, a parede torácica está parada. Então, acima da linha das pleuras, essa linha paraecogênica, aqui, como se fosse, vai, o tempo no X, aqui as linhas mostram que aquele tecido está parado e o deslizamento das pleuras gera esse artefato granulado. Então, é a mesma coisa que eu enxergar lung slide e eu jogar o modo M e enxergar essa imagem, que é o que a gente chama de sinal da praia. Já pensando no pneumotórax, as pleuras estão separadas por ar, então eu vou enxergar a linha hiperecogênica, acima dela tudo parado, abaixo dela ar, então o ultrassom repete a mesma imagem. Então, eu jogar o modo M no pneumotórax forma esse sinal que a gente chama de código de barras ou estratosfera. Que é a mesma coisa que não enxergar lung slide. E às vezes, na dúvida, ajuda a jogar uma do E. E aí tem um outro conceito, que é o seguinte: pensando nesse paciente aqui, se a gente fizesse ultrassom aqui nesse lugar, a gente ia encontrar lung slide, né? Aqui tem. E se a gente fizesse aqui? Aí a gente ia encontrar o ponto de descolamento entre as pleuras, que é o lung point. E para eu fazer o diagnóstico certo, com certeza, de pneumotórax no ultrassom, eu preciso encontrar o lung point. Então a gente vai varrer o tórax até encontrar esse ponto de descolamento das pleuras, que me garante que aquilo é um pneumotórax. E aqui tem os vídeos de lung point. Então aqui, desse lado direito, a gente vê a pleura vindo e voltando. E aqui a gente vê a linha da pleura, mas ela está parada. Dá para ver essa? Então é isso que a gente precisa encontrar. E aqui tem um outro, que vai vir também a pleura aqui. Uma cortininha. Então esse é o lung point. Se a gente jogasse o modo M, a gente ia ver meio a meio. Então, eu. Encontrar lung slide me garante que não tem pneumotórax. Se eu encontrar linha B, isso também me garante que não tem pneumotórax, certo? Porque eu estou vendo o parênquima pulmonar. Mas a ausência de lung slide não é sinônimo de pneumotórax, porque a gente viu, as pleuras têm que estar aderidas, e deslizando. Então, se tiver alguma coisa que atrapalhe o deslizamento, uma inflamação, uma pleurodese prévia, uma intubação seletiva que daquele lado não ventila, ou coloquei o ultrassom bem em cima de uma bolha. Tudo que separa as pleuras ou que diminui o deslizamento, a bolha pode abolir o lung sliding sem ser pneumotórax. E aí, como a gente viu lá no começo, o ultrassom ele é mais acurado do que o raio-x para avaliação de pneumotórax também, e quase tão sensível quanto a tomografia. E além disso, ele permite a gente estimar o tamanho do pneumotórax através do lung point. Então, dependendo de onde tiver esse lung point, eu vou ter uma ideia do tamanho. E se for aquele pneumo pequeno, que a gente optou por não drenar, você pode acompanhar se ele está aumentando, se ele está reduzindo, se ele já desapareceu. As síndromes intersticiais, então a ideia aqui é voltar um pouquinho naquela questão das linhas B difusas e na diferenciação da etiologia disso. Então, quando a gente tem congestão pulmonar, no ultrassom eu vou enxergar
As linhas Bs, pensando no espessamento dos septos e que eles são separados por uma distância fixa, você tende a ver linhas Bs com um espaçamento mais regular entre elas. No caso de vidro fosco, a gente vai ver elas mais confluentes. E a congestão, ela vai ter uma distribuição gravitacional. Então, nas regiões posteriores e inferiores, você vai ver mais linha B do que nas regiões anteriores e superiores. E a pleura desses pacientes, um paciente que tem só congestão, é uma pleura normal. Então, é uma pleura lisinha, que desliza bem, não tem espessamento, não tem consolidação subpleural. Isso me ajuda a pensar em congestão. Por outro lado, no caso de inflamação, a inflamação, uma pneumonia, uma SARA, ela comete o pulmão de uma maneira heterogênea. Então, quando eu estiver fazendo ultrassom, eu vou encontrar áreas mais acometidas, entremeadas com áreas menos acometidas, vai ter essa distribuição irregular. No caso de vidro fosco, eu vou ver linha B confluente, sim. E aí, a pleura é uma pleura doente, então eu vou ver a pleura irregular, consolidação subpleural, a pleura espessada. O deslizamento da pleura vai estar reduzido por inflamação, às vezes a complacência é menor, você vê um deslizamento menor também. Então, isso ajuda a gente a diferenciar congestão de inflamação. Pode ser que o paciente tenha as duas coisas juntas, né? E fibrose pulmonar, que é uma coisa que não é tão do nosso dia a dia, mas as linhas B também podem ter um espaçamento irregular e a distribuição vai depender da distribuição da fibrose, daquela doença. Pode ter irregularidade de pleura, pleura espessada, mas o landslide tende a estar preservado. A gente, mais importante, é tentar diferenciar essas duas primeiras, congestão e inflamação. E aí, o ultrassom do COVID não tem nada demais, ele é um ultrassom de um pulmão inflamado, então a gente vai encontrar as mesmas coisas: pleura espessada, consolidação subpleural, linhas Bs que podem se tornar confluentes com a distribuição irregular, né, por conta do acometimento irregular. Não é comum, muito comum encontrar consolidação e derrame pleural. E por fim, o LUS, que é um score de aeração pulmonar que a gente pode fazer para acompanhar nosso paciente, a evolução de melhora ou piora da aeração pulmonar, para homogeneizar essa avaliação, comparar pacientes, comparar grupos. E também tem estudos que avaliam o LUS como preditor de mortalidade em SARA, como preditor de falha de intubação em TRE, né, no tubo T, quando você piora a congestão pulmonar quando despressuriza. E como é que a gente faz isso? Então, a gente vai fazer uma avaliação detalhada daquelas seis zonas que a gente viu de cada lado. Então, seis zonas à direita, seis zonas à esquerda, eu tenho 12 regiões para avaliar. E eu vou pontuar elas de 0 a 3, então de 0 a 36 no total. Aqui. Vou avaliar cada uma daquelas zonas, cada espaço intercostal, e vou pontuar o pior que eu encontrei naquela zona, zona 1, zona 2, zona 3, de cada lado. E aí a gente soma essa pontuação e isso dá o LUS do paciente. Como que a gente faz a pontuação? Então, aquela região que você avaliou, se tiver aeração normal, que é o só a linha A ou até duas linhas B, isso pontua zero. Quando a gente tem perda moderada de aeração, isso pontua um. E perda moderada de aeração é linhas B, que ocupam até menos de 50% daquele espaço avaliado. E consolidação subpleural também entra aqui. Quando a gente tem perda grave de aeração, pontua dois. E perda grave de aeração é linha B confluente, ocupando mais da metade do campo que você avaliou. E perda completa de aeração é consolidação. Isso pontua 3. Não importa se tem broncograma estático, dinâmico, se tem derrame ou não. Consolidação pontua 3. E consolidação subpleural é aqui, tá? E aí, então, a gente faz a avaliação de todas as seis zonas, pontua o pior de cada uma, soma e isso dá o LUS. Lembrando das limitações, então, a gente falou da questão da proximidade dos achados com a pleura e também enfisema de subcutâneo vai impedir a avaliação, porque a gente não vai enxergar, o ultrassom não vai passar dali da região do subcutâneo, a gente vai chegar às linhas Z, às linhas verticais, e a presença de curativo. E aí, lembrando que depois de usar,
Sempre, claro, antes e depois de cada paciente, limpar o ultrassom. E para quem está começando, não pode limpar o probe com álcool, porque estraga o probe. Dá até para limpar o resto do aparelho, os fios, mas o probe sempre com Surfacer. É isso. Fala, claro. Tem que passar. Tá bom. Os pacientes entubados, assim, no momento pensando nos pacientes com Covid, na verdade eu tô até lembrando uma questão da prova de residência, que tinha ausência de lung slide bilateral, né, e na verdade realmente não era um pneumotórax. E aí eu até já fui estudar isso depois, que era uma coisa que eu sempre associava a ausência de lung slide com pneumotórax, né. E aí eu queria entender, assim, se é por conta da hiperdistensão alveolar que a ventilação mecânica causa, qual seria, assim, e se é comum mesmo, assim, parece que eu não lembro de ver tanto paciente entubado com ausência de lung slide. Geralmente eu acho que eu vejo, sabe, assim, mais uma curiosidade. Eu tive um paciente na minha primeira UTI COVID que ele desaturou, piorou, estava muito grave, fizeram ultrassom pulmonar, não tinha lung slide. Mas o lado esquerdo não dava para ver tanto. Passou o gelco, nada. Drenou o tórax, nada. Raio-x não era pneu. Tipo, então o pulmão era tão duro que parecia que não tinha lung slide, era pneu, mas na verdade era só o pulmão muito duro. É, agora não dá para saber, agora tem. E tá resolvido. Bom, assim, depende do paciente entubado, né? Pelo qual motivo e como tá o pulmão, porque é isso que a gente falou. A ausência de lung slide me diz que ou o pulmão não tá deslizando bem, ou as pleuras não estão justapostas. Mas no caso, paciente que tem uma complacência ruim, um pulmão muito inflamado, você pode não ver esse deslizamento pleural mesmo. Mas isso não significa que tem pneumotórax, porque a gente precisa ou encontrar o lung point. E quando a gente joga uma ADM, eu não falei, mas uma outra coisa que pode ajudar a gente a avaliar, é o lung pulse, que é esse outro artefato aqui, que tem na aula que vocês vão depois ver de pneumo. Qual que é a ideia? Se você pensa que a gente, sei lá, tem um pulmão inflamado ou fez uma intubação seletiva, e aí quando a gente coloca o probe em cima do tórax, você não consegue ver direito, jogou uma ADM para tentar olhar melhor. E aí, pensando que não tem pneumotórax, que a gente vai ver? As pleuras estão ali justapostas, o pulmão não está ventilando porque a complacência é ruim, ou porque você está fazendo um volume pequeno, ou porque ele está muito hiperdistendido, ou porque tem uma intubação seletiva, qualquer motivo. Mas elas estão justapostas. E você, com o batimento cardíaco, o pulmão dá uma mexidinha bem discreta. Então, quando a gente joga uma ADM, a gente encontra esse artefato aqui, que começa da linha das pleuras, e é esse intercaladinho, tá vendo? Essa tremida, que é o lung pulse. Então, você vê essa discreta oscilação da linha das pleuras com a frequência cardíaca. Para você chamar, tem que começar na linha das pleuras. Então, aqui, ó, você vê tudo parado e abaixo delas mexendo. Porque, às vezes, acho que talvez seja a intenção dessa imagem, não sei. O paciente fazendo muito esforço respiratório, usando musculatura acessória, pode formar esse artefato, mas aí você vê que ele não começa abaixo da linha da pleura, tá vendo? Ele começa de antes. Então também é uma coisa perigosa se você for avaliar, mas não souber avaliar direito, sabe? Mas existe isso também que pode ajudar. Então não sei se de repente nesse caso, talvez ajudasse, sabe? Mas desculpa só, no COVID, a gente vê às vezes nos pacientes que você olha e não vê lung slide, mas tem um monte de linha bem baixo. Então, com certeza, você está vendo parênquima, então com certeza não tem pneumotórax. E a gente vê bastante até no COVID isso. Obrigada.
Mas se for o pneumotórax, só pensando, para ver o pneumotórax, se tiver, e fizer uma subcutânea, atrapalha? É que a gente não vê, né? Porque aí você vai ver. Você tem outro artefato que são as linhas Z, que são umas linhazinhas verticais, assim, e você não enxerga nada além dali. Você não consegue avaliar o pulmão. Então, assim, talvez não vai ter enfisema, talvez o paciente inteiro, então em alguns pedacinhos você vai conseguir, mas você não vai conseguir fazer uma avaliação bem detalhada. É. Deixa eu. Acho que isso aqui. Tem essas linhazinhas verticais. Deixa eu ver uma imagem legal. É, aquela que é tipo a dele, mas é uma. E não é na pleura, né? Tipo, talvez, não sei se essa é a intenção dessa imagem, mas tipo assim, umas linhazinhas verticais. Não, que não. Talvez aquela que tenha sido uma imagem melhorzinha mesmo. Amiga, oi. Você falou que eu não sei se eu tenho visto, mas sobre transporte, bus, era 36. 36, aham. Tem algum corte? Não, ele é um score de aeração pulmonar. Quanto esse pulmão global está aerado? Essa soma de 0 a 36. E aí a ideia é você acompanhar. Ah, era 24, agora passou, sei lá, 4 dias, o paciente melhorou. Fiz de novo, ah, está 18. Ah, realmente melhorou. Sabe, é isso. Tem estudos, ah, Sara, quanto pior o score, pior, porque o pulmão está mais. Ou ah, tem uns estudos que fizeram avaliação com tubo T. Então, o paciente fez o LAS, aí. Fez meia hora, uma hora de TRE, fez o LAS de novo. E aí, acho que os cortes eram 13 e 17. Então, um LAS maior ou igual a 17, ou seja, um pulmão mais infiltrado, depois do tubo T, estava correlacionado com uma maior chance de falhar do que um menor do que 13, que era um pulmão que depois do tubo T, ou seja, depois de pressurizar, despressurizar, não ficou tão ruim. E aí tem o limbo entre eles. Então, a ideia era, então, pensando em falha de extubação por congestão, por perda da pressão positiva, né? Não por fraqueza, essas coisas. Então, tem essa aplicabilidade, mas quando a gente faz, não tem um corte, é tipo. É. Isso. Sim. Será que colocar na aspiração contínua, eu consigo depois passar a aspiração de novo, ver se o lambda É, sim, você pode usar. Dá para você estimar o tamanho e também se está melhorando ou piorando no caso de um pneumo que a gente não drenou. Mesmo que não esteja na aspiração contínua, né? Às vezes, a gente teve lá na UTI um paciente que a gente não drenou e aí era pequenininho, a gente ia acompanhando, ah, tá menor, sumiu. Dá para usar. Isso. É, porque se a gente for pensar, o ar, ele, pensando num saco de soro com ar, o ar fica em cima. Então, a bolha de ar vai ficar superior e anterior no paciente deitado, né? Então, a gente vai sempre começar a procurar daqui. E o pequenininho vai estar aqui em cima. Pode ou não perder o landline? Assim, a gente não vai ver, né? Porque as pleuras não estão juntas. Tem. Ah, na consolidação subpleural. Ah, a gente estava vendo o pulmão mexer. Mas aí você está vendo o derrame pleural, né? Você não vai ter essa dúvida, né? Alguma coisa? Doppler para identificar.
diferenciar a eletrofrasia e pneumonia. Porque teoricamente. Vou dizer o que eu acho, mas o Marcelo vai dizer depois. Assim, eu não uso, não sei usar. Mas eu acho que talvez um pulmão que tem uma telectasia e que a vasoconstrição está preservada, talvez você veja menor quantidade de fluxo ali do que num pulmão com pneumonia. Mas eu não sei se isso dá para usar muito, porque se for um paciente inflamado, talvez a telectasia também tenha, não sei. Vou passar para o Marcelo. A única coisa que você está falando é que você tem preservado ou não a vasoconstrição hipóxica. É, mas só eu isso. Não sei se dá para diferenciar, né? Se pegar um doente com atelectasia recebendo nitroprusiato, provavelmente ele vai acender. É. Você pode ter um doente com a complacência muito alta, com o volume corrente pequeno, você não vai ter quase nenhum lung lining, né? E... ao contrário, né, os estudos que tem medindo distensão pulmonar em doente com lesão pulmonar aguda, aí você já sai da premissa que o doente tem a complacência baixa, e mesmo assim a ideia é começar no volume baixo e subindo, de forma que você tenha um lung sliding quantificado. Para quantificar lung sliding é um negócio que é meio complexo, né, você tem que pegar um ponto de no tecido e seguir o desvio dele no ultrassom. E já para fazer isso tem que usar uma técnica que chama speckle track, né, e... assim, se você imagina assim, você começa com o volume corrente baixo, ele está mexendo pouco, você vai subindo o volume, ele começa a mexer pra caramba, aí você continua subindo o volume, ele vai começar a mexer menos. O que, que você dá para acreditar? Que ele mexia pouco, o volume era baixo, aí você atingiu talvez o ideal da curva PV daquele pulmão e você está distendendo no final. Então aí você pode quantificar o que é uma ou que é outra coisa, mas tem que ter movimento dinâmico, né, de tudo. Isso para um ponto. Porque você não garante que o estado do pulmão está... Exatamente. Exatamente. É claro que existe interação. Se tiver um pulmão normal e um pulmão, assim, um pulmão altamente complacente, outro baixamente complacente, é capaz de você ter os dois com lung sliding discreto, mas por motivos diferentes. Um porque está estendido, outro porque não tá entrando ar. Já existe uma coisa descrita pelos britânicos que é o branqueamento, né? É o whitening up, que chama. Não, você estava pensando, vamos supor que o paciente está lá na ECMO, você notou que tem uma depressão craqueal que está aumentando, está suspeitando de FAV, você vai levar o paciente para a tom, ele está na ECMO, pelo risco de transporte, você vai fazer o transporte de pulmão, e aí você vai achar alguns pontos de consolidação, talvez um broncograma tático, talvez o broncograma dinâmico fosse mais de ajudar a tomar uma decisão, ou outros parâmetros clínicos, que fica no transporte pulmão, um artifício. Toma cuidado que assim, o Daniel Lichtenstein, quando ele descreveu o broncograma dinâmico, assim, no texto dele do Chester ele já coloca, isso é igual a pneumonia. Olha, a única coisa que te diz ver um broncograma dinâmico é que aquela região que você está vendo o broncograma dinâmico tem comunicação com a via aérea central, ponto, nada mais. A interpretação depende de outros dados. Depende do resto. Pode fazer um lance para o segmento do paciente reto? Pode. Aham. Sim. Descrito mesmo para segmento de dados. Assim, o lance foi descrito inicialmente as modificações de aeração para tratamento de PAV. A descrição do professor Jean Jacoby. Né? Depois que veio para a SARA, para recrutamento, que é o texto dele do Blue Journal. Os dois são do Blue Journal, na verdade, né? Tanto de Pave quanto de SARA. Depois veio o INLUS. INLUS acho que é do Intensive Care, né? Que tem aquele score lá, né? Se o Gui perguntou no ano passado. Sim, sim. Duas vezes. Duas vezes.
verdade, são várias coisas derivadas do mesmo princípio. Aquele negócio que daí... Na verdade, você pensa no lance como uma coisa dinâmica, né? Dinâmica de cada exame que você vai fazer. Mas cada exame que você vai fazer, que pode demorar um dia, você recrutar, aumentar a PIB do doente, pode ser de um minuto para o outro. Né? Na hora de pneumotórax, eu tenho uma outra experiência, que era, se você mexer, eu estou em dúvida se tem manipulagem ou não. Uhum. Se eu fizer o modo M, eu preciso estar com a minha mão bem parada. Se eu mexer a minha mão, eu posso... Você vai criar um artefato. E aí eu não vou ter mais nada para fazer de baixo, para fazer o artefato de movimento. É. Mas faria o artefato para cima, ou não? É que, na verdade, mexe... Quando a gente vai fazendo, a gente faz isso. Quando você mexe, mexe toda a imagem, né? Então... É, mas eu não vou dizer que vai dar pra você confundir, mas... Pneumotórax hipertensivo, tipo, tá tudo, pensa, sei lá, um pulmão que tá tudo descolado, só tem aquele pulmãozinho ali no meio. Você não vai achar o lung point, porque não tem, porque já descolou tudo. Mas esse é um pneumotórax que talvez... Você já está suspeitando, já tem repercussão, é diferente, né? Uhum. Mas é uma situação especial em que você não vai encontrar mesmo, porque não tem. Já descolou tudo. É o único pneumotórax que você não vai achar. Né? Então, é fácil, também que é fácil. Nada é fácil com o ultrassom. É mais fácil você falar que não tem. Ah, sim, do que ele confirmar. É. Porque para achar, você tem que ficar lá procurando, varrendo. É mais difícil achar. E o lung pulse, eles têm uma sensibilidade alta. Agora, a especificidade é só o ponto pulmonar, o lung point. É. Excelente. Então, obrigado, Marina. Vamos começar a gente lá. Muito bom.